Nós estamos a receber, na sede da Jornada Mundial da Juventude, alguns dos representantes maiores das várias áreas profissionais e, de modo especial, os bastonários das ordens. Isto para significar que a Jornada Mundial da Juventude é um projeto de todos, para todos e feito por todos. E aqui nós não podemos deixar de sublinhar algumas profissões, algumas missões de serviço público que são fundamentais para que tudo corra da melhor forma. E quando estamos a falar de jovens, estamos a falar de uma mega concentração de pessoas, estamos a falar de problemas de saúde que podem acontecer e aqui começamos logo a ter de imediato, na primeira linha da frente, aquilo que é a missão dos farmacêuticos, de modo especial. E nós queremos agradecer muito, quer o trabalho que têm feito connosco aqui no COL, de trabalho de voluntariado, de preparação e de antecipação de todos os cenários possíveis, quer em todo o país, com a presença dos jovens que na semana anterior já estarão em Portugal, e sabemos que qualquer português sabe que quando tem um problemazinho de saúde qualquer, a primeira coisa que se lembra é de ir à farmácia e de meter conversa com o farmacêutico para que ele possa recomendar alguma coisa. Daí que também seja uma oportunidade de agradecermos a esta ordem, de modo especial aos homens e mulheres que assumem a missão de serem farmacêuticos, que são formados na área da farmácia e que têm atividades tão diversas e que nós normalmente enquadramos quase exclusivamente no mundo da farmácia, mas que vai muito para além disso, e nós queremos agradecer por terem dito presente e de estarem à total disponibilidade. É assim, estamos a preparar tudo para que possam acontecer coisas menos boas, na esperança de que só aconteçam as coisas boas e não seja preciso acionar os planos mais complicados. Foi sem dúvida importante para, desde o início, congregar os farmacêuticos que quisessem colaborar nesta Jornada Mundial da Juventude. Serviu como este ponto de comunicação entre as jornadas de farmacêuticos e, a partir daí, juntámos uma equipa considerável. Estamos neste momento cerca de 45 farmacêuticos de mais de 4 nacionalidades, sendo que naturalmente a maioria são portugueses. Vamos estar em colaboração estreita com a equipa de saúde, todos eles voluntários também, que prestarão apoio aos peregrinos em postos de primeiros socorros, e o farmacêutico irá garantir a manutenção da utilização segura e da conservação dos medicamentos ao longo de todo o percurso, desde a aquisição ao armazenamento, à distribuição. Teremos todo este circuito controlado e será esse o nosso principal papel no apoio a esta Jornada da Juventude. Esta visita é uma visita importante, que eu agradeço ao Sr. Dom Américo Aguiar o ter feito o convite à Ordem dos Farmacêuticos para podermos visitar a sede das jornadas. Para nós é importante, por um lado, ver a organização e como é possível fazer toda esta organização envolvendo tantos países e tantas pessoas e que está a correr bem, e ao mesmo tempo foi importante para que a própria Ordem e eu como bastonário pudéssemos perceber, por um lado, qual é a expectativa da organização relativamente aos farmacêuticos e confirmar uma coisa que eu já sabia, que é a competência dos farmacêuticos envolvidos aqui nas jornadas, e que são bastantes. E gostava muito de sublinhar que toda esta parte dos medicamentos está a ser coordenado por um farmacêutico jovem, mas muito competente, que está a coordenar quer a oferta dos medicamentos, a garantia do acesso, quer o envolvimento de todos os voluntários farmacêuticos nas jornadas. E, portanto, para nós foi um momento bastante importante, que permitiu que descerrássemos também aqui uma placa que, não sendo mais importante, mostra a importância que a própria organização das jornadas deu à Ordem dos Farmacêuticos, e portanto o que nós queremos todos é que corra tudo muito bem, a bem das jornadas, dos peregrinos e de Portugal.